Olá, vamos falar aqui do lançamento das nossas antenas aqui, tá? Você comprou um HT Biofing aí, Yaesu, Kenwood, Motorola, enfim, qualquer HT, quer aumentar a cobertura dele, né? Nós temos essa solução aqui, o menor aqui, ó, que é uma antena dual band, tá? Ó, para uso fixo, uma antena de polo, né? Ó, aí vai com um cabo aqui de 5,5 metros e o conector nós colocamos conforme o HT. O HF, N, TNC, BNC, SMA, macho, fêmea, tá? E essa versão suporta, né, ó, essa que a gente está apontando aqui, até 15 watts, dual band. E tem outra versão que está no mesmo mastro aqui da antena aqui, ó. Essa versão aqui, ó. Tá, ó. Ela suporta até 200 watts, tá? É dual band também, tá? E segue as mesmas soluções para HT lá com conector SMA, TNC, BNC, SMA fêmea, macho, rádio Biofing, Yaesu, tá? Kenwood. Basta informar o tipo do conector ou mandar uma foto que a gente manda o conector na medida certa, tá? E à direita aqui, tá vendo? Essa antena aqui é uma antena UHF VHF, dual band. E aí essa maiorzinha aqui, ó, é uma antena aqui para. O comprimento é o mesmo. Essa da direita aqui, ó, é de 45 centímetros. Essa daqui é de 80 centímetros, tá? Ela serve também assim, o encapsulamento é o mesmo, mas ela serve para rádio difusão, né? Essas rádios comunitárias de até 200 watts, tá? E ou para rádio PX. Aí nós trocamos o elemento interno, tá? Sintonizado para faixa de PX. Tá, ó, é o mesmo tipo de antena, só que ela é um pouquinho maior porque a frequência é mais baixa, né? E segue o mesmo, assim, o comprimento mantém, mas só trocou esse elemento aqui interno aqui para PX ou para rádio difusão, tá? Produto de alta qualidade, gerando os empregos aqui no Brasil, tá? De ótimo acabamento. Ela vai com conector interno aqui na antena, né? Conector UHF. Vou lá mostrar daqui a pouquinho lá. E essa esquerda aqui, essa menorzinha aqui, é uma antena de GPS, tá? Muito utilizada para clocks, né? Digitais, para sistemas de rede de grandes empresas que precisa de clock digital, sincronismo, né, da antena, né, ó. E para conector N, tá? Ou conector TNC também, depende da necessidade aí. A antena de 30 dB, essa pequenininha aqui. E essa da outra aqui, ela dá em torno de 3 dB lá em VHF. Aliás, perdão, essa daqui. E essa grande aqui é 3 dB de ganho. E essa daqui, não, ela dá 3 dB em VHF, em torno de 6 dB em UHF, tá bom? Produto de alta qualidade. Vamos dar um zoom lá e mostrar lá internamente como é que é. E aproveitando, inscreva-se no nosso canal que tem sempre novidades, tá bom, gente? Aqui, ó, o conector aqui, ó, o UHF, tá vendo? Internamente aqui, ó. Ajuda bastante, né, ó. E é isso aí. Muito obrigado aí. Gostou? Inscreva-se no nosso canal. Sempre novidades aí, tá bom, gente? Até a próxima aí. Valeu. Muito obrigadão aí. Um abração aí. Tchau, tchau.